Eu gosto muito dela. Será no nosso próximo disco que será gravado no momento oportuno. E essas coisas. Uau! Lógico, pode ficar à vontade, né? O Cláudio pediu para dedicarmos essa música ao Zé, pelo tratamento e tal. Foi bom, foi bom. Ok? Cadê o Nuno? Cadê o Nuno? O tempo é curto. Vamos lá.